história e trajetória de todos nós. Envelhecer um dia. E vamos precisar da ajuda. Por isso, ensinar valores é importante. Honrar pai e mãe vem desses exemplos que nós estamos dando. Então, essa é a nossa reflexão de hoje. Dia dos pais, todos os dias. Vamos incorporar isso na nossa vida com essa clareza. As nossas responsabilidades, os nossos deveres. Em alguns momentos vamos falhar, sim, mas vamos ter a humildade de pedir forças através da oração e pedir forças para recomeçar. E se for o caso, até mesmo pedir desculpas e dizer: olha, eu falhei, vou procurar não fazer mais, e vamos procurar não fazer. E se não há essa oportunidade, se já partiram para o plano espiritual, podemos fazer aqui sim, de coração, dizer: olha, tive essa oportunidade, não fiz. E converse aquilo que tem vontade de falar, isso chega a eles no plano espiritual. E não vamos nos privar de poder fazer com aquele próximo o que deixamos de fazer. Amar o próximo como a nós mesmos. Jesus diz: amai como eu vos amei. Jesus amou, ele nos ensinou, continua nos ensinando, mesmo para aqueles que nesse momento não querem ouvir. Mas a sua palavra está aí para que a gente possa nos fortalecer para todos esses momentos, felizes ou não, para que a gente possa ter um direcionamento. E o nosso anjo de guarda, esse amigo, esse companheiro de jornada que nos auxilia nesse momento, vai nos instruir. Não fazer por nós as nossas escolhas, as escolhas são nossas. Ele vai nos dar uma ideia e a escolha sempre será nossa. Essa é a riqueza da vida, aprender por nós mesmos, evoluir pelo nosso próprio esforço, e vamos no dia de amanhã colher aquilo que estamos plantando.